Estou aqui no 5º andar da Mona Lisa para mostrar para vocês um pouquinho do setor de eletrônicos. Isso mesmo, agora a Mona Lisa conta com um setor aqui repleto de muita variedade, mas hoje quero mostrar para vocês opções de robô aspirador. Vem comigo! Começando pelo robô aspirador mais procurado da Xiaomi, que é o X20. Ele tem a base autolimpante, passa pano por $530. Fica em torno de R$ 2.835. E no Brasil encontrei por até R$ 5.000. Agora o próximo modelo é o S40, que está saindo por $249. E com a cotação de hoje fica R$ 1.332. E por último, o X20 Max, que está saindo por $565 e fica R$ 3.022. Viram? Aqui tem várias opções. Então você que está precisando de um robô aspirador, agora é hora de garantir o seu com preços imperdíveis.